Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, bora para mais um vídeo aí. O vídeo hoje a gente vamos com o UP TSI, é um 2018 isso. Olha um barulhinho legal que ele tá fazendo aqui no carro, deixa eu mostrar para vocês aí, ó. Vira aí o barulhinho que tá fazendo aí. Então, aí se você pegar esse e você pisar na embreagem, o barulho some. E se você pegar a alavanca e levar pro lado da quinta, o barulho também some. Você vai observar que ele também some. Você leva ele pro lado da quinta, o barulho some. Tirou, pisa na embreagem, ele para. Dependendo da coisa, ele some, depois ele volta de novo. Bora lá na dica, hein? Ó, galera, aqui, ó. Olha aí, ó. Tirada a tampa da quinta. Ele vai cair um pouco de óleo aqui, pois é só. Opa, só repor aqui. Aqui a tampinha aqui é soltada. Tem aqui, ó. Ó. Viu? Que cria aqui, ó. Ó. É esse barulho que você faz, que você escuta, entendeu? Então você tira aqui fora. Puxa fora. Toma cuidado pra não cair na orelha. Ó. E a gente vai colocar uma calcinha aqui dos lados, entre o meio aqui, beleza? Aí o carrinho fica top. Deixa eu pegar lá, galera. Aqui já fiz o ajuste. Pega ajuste. Eu coloquei ali, ó, tá vendo? Você põe uma bolinha aqui de calço entre o meio. Você tira aquela folga. Ela fica aqui, ó. Ela tem a folga, entendeu? Você tem uma menor folga e o eixo para de ficar blum, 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 correndo para um lado para o outro, feito um doido, entendeu? Você não pode deixar sem folga nenhuma, tem que existir uma folga aqui, tá? Para o sistema de lubrificação. Beleza? Agora só limpar. Vocês acreditam que eu uso para isso aqui, ó? Vou usar isso aqui para tirar a gordura, ó. Para ficar limpinho, para não ter coisa para a gente fazer a colocação da tampa. Tá bom? Agora a gente já volta com ele funcionando. Maquinão funcionando top, né? Topzera, como diz a galera. Aí, ó. Sem barulho. Show de bola. Então, é isso aí. Deixa eu apagar aquela luzinha da Yang, não sai da cabeça. Eita, nóis. Então, é isso aí, galera. Quis compartilhar com vocês aí. Deixa eu dar uma limpada aqui. Aí. Quis compartilhar com vocês aí essa. É uma coisa, um vídeo pequeno, um vídeo muito simples, é uma coisa muito tranquilo. Mas pra quem não conhece, de repente pega aí esse barulho, aí pisa na embreagem, o barulho some, o barulho volta, aí fica com aquele desespero, é barulho de motor, é. Então, tipo assim, é uma manutenção tranquilo, tá? Se você não é mecânico, eu não aconselho você a se aventurar e mexer. Mas pode ir pra um reparador fazer o reparo, vocês viram lá, é muito simples, tá? Olha o barulho que faz aí, ó, barulho interessante que faz aí. Se não sabe de onde vem, é complicado. Mas aqui foi feito, é um reparo tranquilo de se fazer. Fabiano, qual é a origem? Por que que isso acontece? Quando o carro é novo, ele não dá? Tipo assim, galera, vamos muito a detalhes. Defeito e solução tá aí pra você aí. Ah, merece um joinha, vai. Se ajudou você aí, ó, se inscreve no canal e ative o sininho aí. E acompanha nós lá, Fabiano Futura. Beleza, galera? É um vídeo pequenininho, mas eu achei muito bacana em compartilhar com vocês aí essa manutenção do UP. Esse aqui, ó, essa semana tá entrando só UP aqui. Outro dia tava com 4 UP aqui, né? Teve o UP que tá no canal aí, que é de bomba de alta. Muita sujeira na bomba de alta. Fiz a limpeza, ficou top, tá rodando. Teve outro que veio com problema de injetor, tá legal. E veio um outro com vazamento de óleo, né? Ele apresentou vazamento entre o meio da transmissão e o coisa. Levou aí a crer de um retentor de volante. Mas aí eu tava muito corrido, passei para um parceiro, ele desmontou, tirou lá. E olha a situação que tava o retentor, ó. Tá vendo essa caixa de câmbio aí, tá? Esse é de um outro UP e foi trocado só esse retentorzinho aí, ficou top de linha. Beleza, galera? Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal e ativa o sininho para receber os vídeos quando a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho pra você, amigo reparador. E pra você, cliente, também quiser trazer o carro pra gente aí. Forte abraço, fui!